tempo fechou em Paris. A temporada do PSG tinha começado só com alegrias. O novo trio de ataque dando show. Neymar, Mbappé e Cavani pareciam a cada jogo mais afinados. Mas, como em bandas com muitas estrelas, não é sempre fácil manter a harmonia entre tantos egos. O pior é quando os problemas ficam evidentes no palco, na frente de todo mundo. E foi isso que aconteceu neste domingo. Com o Parque dos Príncipes lotado para o desafio mais difícil deste início de campeonato, as cobranças de bolas paradas geraram desentendimentos entre Cavani e Neymar. O brasileiro já havia cobrado uma falta e, quando teve mais uma, Cavani tentou pegar a bola de Daniel Alves, mas o lateral não cedeu e deu para o amigo bater. Depois, quando o Mbappé foi derrubado na área, Cavani foi bater o pênalti pela quarta vez nessa temporada. Neymar já havia pedido a bola para o uruguaio em 2 jogos anteriores, mas Cavani não cedeu sua posição de batedor. De novo, o Neymar tentou. Difícil, tem que ter atenção, né, todo o tempo, né, e eles têm muita qualidade, mas, como eu te falei, a gente conseguiu fazer um bom jogo, né, taticamente nosso time foi muito bem. E isso que essa é a proposta que o treinador colocou pra gente antes do jogo e tentamos fazer até onde conseguimos, né? Infelizmente no final concedemos 2 gols ali que nos deu a derrota, né? O Paris Saint-Germain venceu mais uma vez, só que este jogo ficará marcado pelos desentendimentos. Ficou claro que existe um problema. Cavani saiu bem rápido do vestiário depois do jogo e não passou pela zona onde ficam os jornalistas. Neymar passou sim, só que decidiu não falar com ninguém. Só que só a cara dele já dizia muito. Não era a cara de alguém que tinha acabado de vencer um jogo. Ele estava, obviamente, nada satisfeito, nada feliz. E deu a impressão, mesmo sem ele se pronunciar, de que ele queria deixar isso bem claro. O técnico Unai Emery disse que a situação será resolvida no vestiário e que ele tomará uma decisão se for preciso. Meia Rabiot disse que são 2 adultos que saberão se resolver e acha que, quem sabe, dividir seria uma boa opção. Dificilmente será tão simples assim. E todos agora estarão de olho nos atacantes, não só pelos gols, para ver o desfecho dessa novela que eles não conseguiram esconder. Eu, em relação ao Neymar, tenho uma preocupação. Eu não boto em dúvida, como tem muita gente engraçadinha que bota, a extrema qualidade do Neymar, como um gênio, jogador excepcional. Boto em dúvida a maturidade do Neymar. Acho que aos 25 já estava na hora dele virar homenzinho. E ele não virou ainda. Muito mimadinho. Muito mimadinho. E essa demonstração mais no domingo dá a medida. Ele sai fazendo biquinho, revelando, e não é biquinho porque está aprendendo francês com o Marquinho. É biquinho de menino contrariado. Ele não sabe lidar com a frustração, ele não sabe ouvir não, né? E aí ele ou se perde tomando cartões burros, né? Ou faz bobagens de provocar adversário sem precisar, uma hora alguém racha ele no meio. E o Brasil precisa... Esse cara é o líder, né? Esse cara é a referência da seleção brasileira da Copa da Rússia. Esse cara é capaz de tomar 3 jogos de suspensão ou ficar fora de uma Copa por uma bobagem, porque não é capaz de se controlar. A minha sugestão é que tratem de achar um analista que fale português para ele em Paris, certamente há, para tentar transformá-lo num homenzinho, porque ele ainda é uma criança. Há informações preocupantes de que ele está cuidando menos do seu corpo do que já cuidou, com esse deslumbre todo. E eu vou te dizer uma coisa, tomara que eu esteja enganado. Eu acho que o limite do Neymar, jogador de futebol, é a Copa na Rússia. Se ganhar, ele vira um Ronaldinho Gaúcho. Agora vou curtir a vida, campeão do mundo, eventualmente ganha o número 1.
E se perder, talvez eu não tenho paciência para passar mais 4 anos gramando para ganhar uma Copa, dane-se. Estou multimilionário, na flor da idade, as meninas todas dando em cima, vou tocar minha vida. Porque ele não, ainda... Por isso que eu falo que o Cristiano Ronaldo é o exemplo. Ele ainda não me parece ter todo entendido que o ofício principal dele é jogar futebol. E jogar futebol significa jogar os 90 minutos, o outro jogo, toda semana.